coisas que você não sabia sobre essa gostosura que deve ser aplaudida, a castanha de caju. A última é a mais impressionante, tá? Ela ajuda no combate ao envelhecimento precoce por ser rica em antioxidantes como carotenoides e vitamina E. A castanha de caju combate os radicais livres. Promove uma pele saudável, ela é fonte de selênio, cobre, zinco e vitamina E. Esses nutrientes são essenciais para a proteção da pele, circulação sanguínea, couro cabeludo, crescimento saudável das unhas, ou seja, a pele em dia, assim como o intestino, porque ela é riquíssima em fibras. Previne, olha que legal, previne o desgaste dos ossos. Dentre os minerais presentes na castanha de caju ainda estão o ferro e o cálcio. Esses dois componentes são essenciais para a resistência, densidade e rigidez dos ossos. Ela tem menos gordura que outras castanhas e amêndoas. Amiga também do nosso coraçãozinho, pois não contém colesterol. E é uma fonte de ômega 3 e ácidos graxos, que é conhecido por combater problemas cardíacos e impedir a arritmia cardíaca. Agora, pasme. Ela ajuda a perder peso, porque tem um alto poder de saciedade. Quando a ingerimos, uma vez por dia, pelo menos, ela facilita com que a gente coma menos no decorrer do dia. Lembre-se, o que vai fazer você engordar e emagrecer sempre será o contexto alimentar. Mas, por favor, coloque essa belezura na sua rotina.